boa tarde. Confira agora as principais notícias da tarde dessa sexta-feira, 1º de julho. Na tarde de ontem, a Polícia Federal prendeu um falso fiscal do Ibama que cobrava propina para livrar multas por irregularidades ambientais. Uma das vítimas chegou a pagar R$ 1.000 para se livrar de uma multa de R$ 85.000. O Ibama e o Instituto Chico Mendes informaram à Polícia Federal que o golpe já havia sido aplicado outras vezes. O falso fiscal responderá por estelionato, uso de documento falso, usurpação de função pública e porte ilegal de munição. Na noite de ontem, em Ceilândia Norte, um jovem de 16 anos foi assassinado em uma via pública no setor O. O menor levou 3 tiros e morreu no local. A 19ª Delegacia de Polícia de Ceilândia investiga o crime. A polícia ainda não identificou o autor do homicídio. E hoje é o último dia de visitas ao Museu do Catetinho antes das reformas. A restauração do museu será concluída em 4 meses e está prevista a troca de madeiras estragadas, dedetização para eliminar os cupins, pintura e manutenção do teto, paredes e piso. O Palácio do Catetinho deverá ser reaberto à visitação no final do mês de outubro. Esses foram os destaques. Voltaremos segunda-feira com mais um Direto da Redação.